É o Max novamente. É que a fobia de pobreza me persegue há tempos. Eu tenho medo de não ter mais tempo pra vencer. Suficiente pra deitar numa cama macia, chuveiro quente, cochilar na sala de TV. É que o sistema é corrompido, inverte os lados. Quanto convém manter o pobre mais pobre isolado? Viver servindo a burguesia, o escravo do Estado, que faz lavagem na mente de mais um favelado, que sonha muito, mas sabe que lá no fundo o fim é triste, já dizia o Mano Hari. Sem vida mansa, tem que trabalhar dobrado, buscar esperança pra se sentir motivado. Que sonha muito, mas sabe que lá no fundo o fim é triste, já dizia o Mano Hari. Sem vida mansa, tem que trabalhar dobrado, buscar esperança pra se sentir motivado. O melhor mesmo é voar por cima das nuvens e